Ó, vocês estão vendo esse sorriso aqui, né? Daqui a pouco eu vou mostrar no primeiro exercício como que vai ficar. Tamo junto. 3, não, 2, mais 10. Tá. Nunca balança a cabeça assim. Se não tem força, a gente vai tirar de onde não tem. Bora, agora eu fico com a perna grande. Vamos, Lu, desce. O número, meu Deus. Não, tem número. Pra que número? Faz essa pra Carol, vamos. 8. Para. Ventou. Fala, pessoal do canal da Dragon, Luana Mendes aqui de novo. E hoje eu tô num lugar super especial, primeira vez que eu gravo pra Dragon aqui com uma pessoa super especial, primeira vez dela no canal da Dragon. Eu tô muito feliz, falei que eu dirigi 7 horas de carro pra esse evento. É um evento, né, gente, mais importante do que Rock in Rio. Tô aqui com uma pessoa pequena, mas de coração grande. Vem aqui, Carlão personal. O que eu vou falar depois disso, mano? Mais que o Rock in Rio, você sabe, né? Pra quem gosta, é mais especial do que o Rock in Rio, fala. Caraca, sério. Tô aqui com o Carlão, hoje a gente vai dar um treinão aqui na Ironberg. Treinão de pernas. Quadríceps. Aquele estilo raiz Carol Team DNA. Primeiramente, muito obrigado pelo convite. É uma honra ter vocês aqui na nossa casa Ironberg. As portas sempre vão estar abertas, não só pra você, pra Team DNA, pra Dragon. Uma marca extremamente renomada que eu respeito muito. Viale, um grande abraço, Deus te abençoe sempre. E pra mim o mais importante dessas conexões é o quê? A gente mostrar o respeito do trabalho. Você tem um trabalho brilhante lá junto à Carol. E automaticamente quando você vem aqui, a gente consegue fazer um trabalho muito bem elaborado. Também um trabalho extremamente estruturante, mas produtivo. Então, ouvir isso de vocês, uma pessoa que está em ascensão, uma pessoa que está galgando aí passos largos, com todo o quesito brilhantismo em relação a treino, em relação à internet, todas as redes sociais, é uma honra e principalmente uma honra gigante ter você aqui na Ironberg, porque a gente sempre fala, essa casa aqui é uma casa para todas as pessoas que respiram fisiculturismo, respiram musculação e respiram principalmente o respeito e o caráter. E vocês são pessoas de respeito e caráter, sejam sempre bem-vindos à nossa casa aqui. Pô, depois dessa intro de milhões, você falou que eu sou melhor do que o Rock in Rio, pai. A gente, esse cara é gigante, o coração dele é mais gigante ainda. Que agora ele é... Ah, acabou. Bipolar, que agora ele deixa o coração de sou lado. De gêmeos, né? Oh, geminiano é... Capricorniana. Capricórnio? Coração. Nossa, frio, mas... Brava aqui o caramba, né? Mas, ó, agora o bicho pega, ele é bravo. Vamos. Galera, agora preparei aqui meu coquetel pra dar um treinão. Preparei dois tipos de pré-treino, tá? Hoje eu trouxe o Venom, que é o pré-treino que eu sempre falo pra vocês, que tem estimulante, que dá muita energia, tem cafeína, extrato de pimenta preta, que é um termogênico natural. Ele te dá muita força e resistência pra treinar. Esse aqui é um sabor especial, edição limitada, sabor mangonada. E aqui eu tenho o Mr. Vens. Esse pré-treino não tem estimulante, pelo contrário, ele te deixa mais focado e mais concentrado. Além de aumentar demais o seu pump quando você tá treinando, é uma delícia, o seu músculo fica inchadinho, você fica cheia de veia. É muito bom. Mas eu vou misturar os dois, porque aí eu tenho o melhor dos dois mundos. O pump do Mr. Vens e a energia do Venom. Mas você pode usar separado ou junto. E já preparei de quebra aqui minha creatina monohidratada. Essa é uma das melhores creatinas do mercado. Melhor custo-benefício. Vocês encontram tudo lá no site da Dragon. Caraca, tá muito bom. Galera, seguinte. Hoje eu vou fazer o que acontece. Eu acompanho a Luana, tive o prazer de treinar ela aqui no Arnold. E assim, ela é muito, muito, muito forte. Ela tem uma força surreal para uma pessoa natural. Então qual que é a minha ideia de trazer ela aqui hoje para fazer um treino comigo no CT? Tirar ela do convencional. Não que o convencional dela seja ruim. Pelo contrário, é só vocês verem a evolução que ela teve aí nesse tempo. Eu tava comentando com ela, cara, em 3 meses o quadríceps dela, o volume dela, a proporção aumentou e melhorou absurdo. Então a minha ideia é agregar com algumas técnicas aqui. Que talvez ela conheça, mas não sei se ela exerce no dia a dia. Vamos saber agora. Primeiro exercício que eu vou fazer aqui, vou fazer um aquecimento só para ativar os neurotransmissores musculares dela e também fazer um aquecimento, jogar um pouquinho de sangue para a parte direcionada. E o primeiro exercício que eu vou fazer é um rest pause decrescente. O que é um rest pause? Nós vamos usar isometria, promovendo concentração isométrica e também vamos fazer um movimento dinâmico. Então eu vou colocar um tempo X de isometria, X repetições. Vou diminuir esse tempo, vou diminuir as repetições. Vou diminuir o tempo, vou diminuir as repetições. Então, vamos fazer 3 baterias para constar uma série. Vamos fazer de 3 a 4 séries aí, tá bom? Em outras palavras, tá ferrado. O aquecimento em si, eu gosto assim, o aquecimento ele vai ter que ser sempre entre 20% e 30% da carga e ele tem que imitar o exercício. Então não adianta fazer aqui, ó, faz 2 de 20, 2 de 15. Nós vamos fazer um aquecimento com uma carga moderada, imitando mais ou menos o que nós vamos fazer, o modelo que a gente vai fazer de exercício, fechou? Então, você vai fazer 10 movimentos, segurar 10 segundos. Aliás, 12 movimentos, 12 segundos. 10 movimentos, 10 segundos, 8 movimentos, 8 segundos. Segurou. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ok. Pra gente dar um estímulo a mais, um melhor alongamento aí. 12 passadas vai, 12 passadas vem. Só pra gente terminar o aquecimento e a gente começa. Tá feliz? Cara,
quarta, não é pra dar Miguel. Eu odeio quem começa o treino. Eu dei uns treinos mais pesados de perna com a Carol da minha vida. Tô muito dolorida. Mas vai dar certo. Quê? Eu dei um treino, dos treinos mais pesados da minha vida. Tô muito dolorida no quadríceps. Você deve sentir. Senti o quadríceps. Vai dar certo, vai dar certo. Eu não tô reclamando, não gosto de falar. Não. Eu penso, não vai dar certo, eu penso, vai dar certo sim. Não vou reclamar agora. O mais legal é que ela fala, ela pergunta e ela responde. Então, tipo, a minha presença aqui é só presencial e espiritual, né? Sobe e segura primeiro de tudo. Sobe. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, lá embaixo. 15, 1, lá embaixo, 2, lá embaixo, 3, 4, pescoço, 5, 6, 7, 8, 9, 5, desce, bora, 1, 2, 3, 4, segura, aperta pra cima agora, 12, 11, 10, 9, 8, 7, segura, 6, segura, 5, 4, 3, 2, as 12 melhores. 1, lá embaixo, sem pressa. 2, 3, 4, sem pressa. 5, sem pressa. 6, lá embaixo. 7, pescoço. 8, postura. 9, 10, 11, segura. 10, 9, briga. 8, 7, fez boa. 6, 5, 4, 3, 2, fiz de 10 agora. 1, sem pressa. 2, sem pressa. 3, sem pressa. 4, sem pressa. 5, sem pressa. Aproveita. 6, 7, lá embaixo. 8, lá embaixo. 9, para lá embaixo, lá embaixo. 1, 2, 3, explode uma. 1, explode uma. 1, explode uma. Lá embaixo. 2, explode duas. Não, só duas. 3. 4. A última, 5. Deu. Vou jogar um dead stop aí só pra gente ter um brilho, né? Uma. Só descansa, não quero passar. 6. Briga. 5. 4. 3. Não. 2. Mais 10. Nunca balança a cabeça assim. Vamos, mais 10. Bora, bora, bora. Ou, tô com você. 2. Vamos. 3. Vamos. 4. Bora. 5. 5 dessa. 6. Vamos. 7. Vamos! 8, vamos! 9, lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo. 1, 2, 3, 1. 1, bora! Lá embaixo. 2, vamos! 3, vamos! Bora! 4, vamos! Só melhor! Sim, foi! Ai. Boa, deu! Ah, tô morrendo! Raça! Você entendeu? E eu tô aqui pra tirar o seu melhor, então nós vamos terminar o treino. Faz. Se não tem força, a gente vai tirar de onde não tem. Essa é a regra. E ó, nunca mais no caramba de qualquer treino. Pô, que acontece? Tu faz isso, tudo que é negativo, tu atrai e vai grudando em você. Não, pô, tá pesado? Pô, vou fazer, confiante. Nunca passa nada na tua vida. Nada, nada, nada. Minha esposa um dia, tava competindo. Aí ela tava no centro, tá ligado? E aí, cara, tava visível que era dela. Aí o árbitro trocou ela pra ponta. Só que eu entendi, o árbitro queria ver, tipo assim, meu, você já ganhou. Colocou ela na ponta e deixou as outras meninas no centro. A minha esposa, na hora que ela foi trocada, ela fez assim e ela foi e pousou. Meu, sabe aquela coisa assim? Quando foi fazer das pré-prontas, eu falei, meu, nunca mais na tua vida você esboça, tipo, nossa, não, meu, é seu. O árbitro só foi ver quem que é segundo, terceiro. Ela, mas ele me tirou do centro. Não, não, confiante. E ela ganhou. E virou pró. Ganhou, virou pró. Não pode, cara. Não pode. Nunca balança. Cara, de negatividade já basta a inveja dos outros. Foi. Mais 10. Agora. 1. 2. 3. Pescoço. 7. 8. 9. A melhor. Bora. Agora eu fico com a perna grande. Ó, mas mostra ali com a mão. Se liga que já subiu. Cara, tá duro. Toca aqui, toca aqui. Olha isso, amiga. Não tô nem com o treino. Caraca, esquece, amiga. Um treinão do Carlão com vens? Esquece. Esqueça tudo, papai. Bora agachar. Agora a gente agacha, suave.
deixa a ansiedade tomar, não tenha pressa. Desça devagar, foi. Vai. Vou com você. Devagar, devagar, devagar. Para, respira. Um, dois, três, sobe devagar. Devagar, devagar, devagar. Vamos mais uma assim. Bora. Vamos, Lu. Foco. Bora. Vamos, Lu. Desce. Parou. Três, dois, sobe devagar. Boa. Vai fazer agora 10 curtinhas. Galera, é o seguinte. Agora nós estamos aqui no agachamento pêndulo. Uma excelente máquina aqui de uma parceira extremamente especial nossa, que é a Irontec. E o ponto principal aqui é a gente explorar a força, a cadência e a potência da Lu. Então nós vamos fazer aqui de 12 a 15 movimentos dinâmicos, bem concentrados. Depois eu vou aplicar uma variação que chama slow. Ela vai fazer 4 movimentos slow e depois 10 movimentos parciais. Fica um negócio estranho, mas na execução fica da hora. 12 movimentos completos, hein? Bora. Um. Dois. Bora. Três. Bora. Quatro. Vamos. Bora. 5, bora. 6, vamos. 7, 8, vamos. 4, desce. Bora. 2, cuidado com o dinheiro não rotacionar pra dentro. 2, vamos. 3, sai pra fora. 4, vamos descer de novo. Devagar, vem. Devagar, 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 devagar. Para. 3, 2, sobe devagar, na mesma velocidade, vem. Aí, 1. Aí, Carlão não vai ajudar, faz. Bora. Desce devagar, vamos. Vamos junto, vamos junto. Devagar, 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 desce, desce, para. 3, 2, sobe, slow, slow, slow. Tchau. 2, mais 2, desce. Vamos, bora. Devagar, devagar, para. 3, 2, sobe devagar, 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 devagar. Boa. Mais 1, vamos. Controla, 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 para. 3, 2, sobe devagar. Vem, vem, vem. Boa. 10 parciais, vai. 10 curtinhas. Foi. Vamos, Lu, bora. 10. 1, desce um pouquinho mais. Aí, 2. Vamos. 3. 4. 5. Aí. 6. Bora. 7. 8. Vamos. 9. Dá pra fazer mais 5. Bora. Em homenagem ao mestre Yoko. 1, mais 5. 2. 3. Vamos. 4. Vamos brigar. 4. 1. 2. Para. Vamos, tô te ajudando, tô te motivando. Foi, 10. Bora. Olha o tempo que ela é. 1. Ai, Carlão, para, dois, porra. Vamos. 3. 4. Bora. 5. Vamos. 6. 7. Vamos. 8. Vamos. 9. Fica aí. Não, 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 não. Tô tirando tudo agora. Últimas 10, peso corporal. Foi. Bora. Vamos. Bora. Aí, mais 10. Bora. Só dá o peso do corpo agora. Vamos, bora. 10. Foi. 1. 2. Suave. 3. Suave. 4. Vamos. 5. Bora. 6. Ó. 7. 8. 9. Bruninho tá feliz. Ah, mano, isso aqui é meu videomaker, ó. Mostra aqui, ó. Você tá feliz, filho? Tô feliz demais. Falou que treina a perna, hein? Vamos promover depois um desafio não, aí. Não, deixa quieto. Vamos, não. Bora, você. Aliás, tem que ter o desafio dos câmeras. Imagina. Sempre fala a mesma Sempre coisa, Sempre fala né? a mesma coisa, né, velho? Vocês gostam de filmar os baratos aí, mas ninguém se ferra de vocês. Que coisa, né, velho? Pessoal, aqui eu vou fazer um trabalho de exaustão, onde eu não vou colocar repetições. Então você só vai fazer a mecânica do movimento. Quando eu sentir que tá travando, eu vou tirar apenas um lado. E você vai continuar. Nós vamos até finalizar os pesos. Só que normalmente, no máximo, nós fazemos 2 séries. Como você já tá desgastada, vamos deixar por hora uma, entendeu? Até porque se torna uma série longa, mas o intuito aqui é o quê? Te levar o máximo do máximo da falha, para que você trabalhe muito a questão da potência e do condicionamento e, principalmente, da sua cabeça. Porque vai chegar um momento que sua cabeça fala, cara, não dá mais. Aí eu quero que você dê o melhor de si para não falhar e continuar o movimento. Aí eu vou ter o feeling de saber na hora que tirar. Você pode falar assim, ah, Carlão, tira o peso. Vou falar, não, eu tô vendo aqui que mais sim. É o feeling, você entendeu? E a resistência. A resistência que você tem de sobra, que eu tenho certeza que vai fazer diferença aqui. Fechou? Não é para parar em cima, é para continuar. Bora.
Bora. Bora. Tá leve. Vamos. Bora. Bora. Continua. Vamos. Bora. Vamos. Continua. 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 Um. Dois. Não, desce, desce, desce. Travar eu te ajudo. Desce. Não. Não, não economiza no movimento. Não economiza no movimento. Continua. Mano, a gente nem começou, não vamos. Acredita e vamos, bora. Vai. Aí, bora. Vamos. Vai, raça da Team DNA. Vamos. Vai. Não. Não. Um número, meu Deus. Não, não tem número. Pra que número? Isso é ótimo pra pessoa que é ansiosa, tá ligado? Ó, sua mãe tá vendo, hein? A Carol tá vendo. Bora. Vamos, bora. Continua, faz essa pra Carol. Faz essa pra Carol. Vamos, bora. Ah! Vamos. Vamos. Bora. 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 Vai. Vamos. Vamos. Parou. Tirei. Não, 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 não. Não trava, não, não, não. Manita. Bora, continua. Tá leve. Vamos, só 100 quilos. Eu já vi você fazendo com muito mais. Quer desistir? Não. Tá bom. Bora. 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 Vamos, Lu. Bora. Vamos. Vamos. Bora. Vamos. Vamos. Não. Vai. Mais 5. Mais 5. Mais 5. Um. Dois, três, quatro, para, não trava, não trava, vamos. É o último. Não, tem mais que isso aqui pra você tirar. Só faz, só faz. Vai, bora. Vamos, Lu. Vamos. Bora. Vai. Vai. Continua. Pensa que você tá representando a Team DNA aqui em São Paulo. Vamos. Bora, sobe. Sobe a porra desse peso, mano. Vamos. Continua. Vai. Vamos. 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 Mais 5. Vamos. Um. Dois. Três. Quatro. Para. Para. Não trava. Foi. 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 Um. Vamos. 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 Não para. Não para. Pensa que já tá ruim. Paciência. Agora vamos até o final. Até o final. Até o final. Vamos! Vamos! Dá mais 10 aqui. Um, dois, três, vamos! Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Parou, continua tirando. Tá acabando. Falta uma plaquinha. Bora! Vai! Bora! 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 Vamos! É isso que eu quero. Vamos. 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 Bora. Mais. Mais. Vamos. Bora. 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 Tirei. Mais 20 movimentos. Você acabou. Só 20. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, você queria número? Oito, nove, dez, dessa, bora. Um, vamos, guerreiro. Dois, três, vamos, quatro, vamos, cinco, vamos, seis, sete, oito, nove, travou. Só uma série, Qual o DDD do guindaste pra me tirar aqui? Sou pesado, hein? Não tô nem raciocinando, nem que ponto, nem sei o que é perto, nem que nada. Pessoal,
Aqui agora praticamente nós estamos indo pro último exercício, depois eu vou dar uma surpresinha pra ela que ela vai gostar. Aqui nós vamos usar praticamente aquela técnica que eu usei no primeiro exercício, só que eu só usei no final, né, pra dar um estímulo. Aqui nós vamos usar todas as repetições com dead stop. Ela vai sair do ponto de inércia, promover a explosão, voltar. Um, vou dar uns 2, 3 segundos. Dois, vamos até 12 movimentos. Ela vai mandar 10 segundos de isometria pra depois tentar de 3 a 5 dead stop, entendeu? Só tô colocando a isometria no meio pra gente ter um total de 15, 17, 20 repetições aí. Vamos ver até o quanto aí a perna da Luke já tem pra estar tá bem castigada e fadigada, vai aguentar. Ah, ele coloca 102. Ele fala, já tá castigada, foi e aumentou o peso. É ótimo. Você entendeu porque a amizade acaba? Por essas besteirinhas, se ligar pra carga, nunca vi. Ponto importante aqui, pessoal, qualquer exercício, tomem sempre cuidado pro joelho não rotacionar. O joelho não nasceu pra fazer rotação. Isso aqui castiga demais o joelho, patela, enfim. Tá bom? Bora lá. 3, 2, 1, foi. Bora. Ou e volta. Não para em cima já, ô cara. 1, 2, 3, 2. E volta, para. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4. Controla um pouquinho mais a volta. 1, 2, 3, 5. E volta. 1, 2, 3, 6. E volta. 1, 2, 3, 7. E volta. 1, 2, 3, 8. Boa. 1, 2, 3, 9. Tô com você. 9. Volta. 1, 2, 3, 10. Vamos. 1, 2, 3, 11. São 12? 1, 2, 3, 11, volta. 1, 2, 3, 12. Para. Desce devagarzinho. Desce, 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 desce. Para. 10, 9, briga. 8, não desce. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Desce tudo, desce tudo, desce tudo. Só mais 3, desce top, vai. Pela amizade. 1, 2, 3, 1. E volta. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, a última, a melhor de todas. Entendeu? Boa. 1, 2, 3, 5. Vamos. Para. Desce devagar. Vamos. Concentra, tá indo bem pra caramba. Vem. Desce mais, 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 mais. Para. 10, 9, briga aí. 8, pra cima. 7, 6, menos. 5, 4, 3, 2, desceu, desceu, fala, desceu, só desce, desce tudo. Diminui um peso ali pra mim. Ó, começou legal. 1, tava no 102, tá com 95. 5, dead stop, foi. 1, 2, 3, 1, e volta. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2, vamos, bora. 1, 2, 3, 3, vamos, meu. Boa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5, foi. Bora. Diminui mais um pra mim. Diminui um pra mim. Bora. Aí. Vamos, Luana. Vamos, Luana. 7, dead stop, foi. 1, 2, 3. 1, 2, 3, sem a mão. Sem a mão. 1, 2, 3, 1. Vamos, tá leve. Volta. Vamos. Então desce, 7. 1, 1, 2, 3, 2. E volta. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4. Vamos, Lu! 1, 2, 3, 4, tô com você. Voltou. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 6. Vamos. 1, 2, 3, 7. Vai. Vai. Diminui mais um. É a última. É a última. Drop 7 gostosinho pra gente fechar com chave de ouro. 80? 80. 102, 9, 5, 8, 7, 80. Vamos. Oxi. Fala comigo. Falo com você. Bora. 10, foi, pra fechar. 1, 2, 3, ou. E volta. Volta. Não é pra parar aqui, não. Mano. Vamos, então vamos. 1, 2, 3, 2. E volta. 3. Só sai daí quando ouvir minha voz. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A última. Foi. Deu. Ventou. Foi só um ventinho. Bora. Tá fácil. Vamos.
pro peito. Boa. Bora, Lu. Bora. Bora. Quase não, passou da metade, bora. De longe você é uma das pessoas mais férias do top que eu já treinei. De verdade mesmo. Aqui, ó. Gratidão toda minha. Muito obrigado aí por você sempre. Quando vim pra São Paulo, destinar um tempinho pra vir aqui. Eu adoro quando você vem aqui na minha casa, principalmente quando a gente consegue fazer um treino junto. Porque disparado, eu sempre falo pras pessoas: não é só exercício, não é só treino, não é só musculação. Tem toda uma questão que envolve de empatia, de pessoa, de caráter, de energia. Você é uma pessoa que energia comigo bate muito bem, eu gosto de verdade de você. Tudo que a gente sempre conversa, tudo que eu sempre falei pra você desde aquela época. Vejo você brilhando onde você vai estar, não só na Dragon, mas principalmente na sua vida profissional, na sua vida pessoal. Deus sabe o tempo de tudo e principalmente não é o nosso, é a regra básica. Então se as coisas estão acontecendo com você, positivo ou negativamente, é porque é a permissão dele que ele vai te deixar mais foda do que você já é. Eu já te vejo brilhando na sala de professor, te vejo brilhando na Dragon, mais ainda do que você já brilha, te vejo brilhando em tudo que você vai fazer na sua vida. Pra mim é muito, muito, muito gratificante quando você vem aqui, eu consigo passar um pouquinho da minha energia, do meu conhecimento pra você. Gratidão, ouvir isso. Eu sou suspeita pra falar, porque Ricardo tem essa palavra tatuada, energia, que eu sou movida a energia. Adoro. É, eu acho que é a minha religião, né? Não adianta a gente ir na igreja rezar, a gente chega e não é bom com o outro no dia a dia. Então, assim, isso aqui é a minha religião, é sintonizar com as pessoas, tratar bem as pessoas. E eu, a gente fica lá muito no Rio de Janeiro, eu gravo muito com mulher. Poucas vezes eu gravei com homem. É muito legal a gente criar um conteúdo feminino que agregue valor nas mulheres, né? Eu vejo muito conteúdo de mulher que, enfim, não agrega muito. Eu tô aqui pra gente mostrar que as mulheres podem sim treinar pesado. Então, quando eu venho aqui, gente, eu tava fazendo essa passada que eu queria desistir a cada momento, mas eu lembrei de todo mundo que eu inspiro. Eu lembrei do Carlão, que ele tá aqui sábado, gente, me treinando meio-dia. Podia estar com a mulher dele, podia estar em casa andando de moto. Ele tá aqui comigo, é um trabalho, eu sei. E máxima satisfação, dei o meu melhor. Já dizia Felipe Red, pode não ter talento, mas raça é obrigação. Então eu vou na raça sempre. É sempre bom treinar com você. É uma honra, de coração mesmo. Eu de trás da câmera, eu falo isso pra você sempre. Foi isso, foi um treinão do cacete. Tô muito feliz, muito feliz. Já espero o próximo. Quando você for no Rio... Eu vou lá, mas não vou mais nada. Para. A porta sai... Você vai junto, viu, Bruninho? Você tá ligado? Você vai junto, viu? Vai lá treinar com a gente não, na DNA. Não, nada. Não vem nessa não. Vai ser uma honra. Tirar uma foto agora. E isso aí que você falou é muito interessante, cara. Que o meu público feminino aumentou muito. Eu acho que as mulheres precisam sim de uma representatividade. Sim. Precisa de uma voz ativa. Você, como outras, com certeza tá levantando essa bandeira. E eu faço questão de sempre estar presente no que eu puder e ajudar. Porque, cara, o que seria de nós sem as nossas mulheres, né, meu irmão? Eu falo mais pela minha também, mas as mulheres... com certeza são especiais. E mostrar que mulher pode sim treinar pesado. Gente, eu não ligo pra estética durante o treino, fico parecendo uma maluca, mas eu me jogo, é uma delícia. É uma montanha russa, eu amo isso aqui. E é respeito sempre pelo seu treinador. Então, tipo assim, às vezes ele tá fazendo técnica que eu não sei. Mas eu até falei isso com o treino do Johan. Cara, pode estar uma merda pra ele, mas é o meu melhor. E eu prometo respeitar ele, confiar nele e ir até o fim junto com ele. Espero que vocês tenham gostado do treino. Se vocês quiserem mais Luana Mendes em São Paulo com o Carlão, comenta aí. Vai ser um prazer fazer um treinão superior. Porra, vai ser costas, foda. Costas, ombro. Vai ser uma honra. Sai. E assim. E o pessoal da Dragon, a Carol já vem aqui também, uma querida nossa, Carol Sanz. Portas aqui na Ironberg sempre estarão abertas, tá? Será sempre bom receber vocês aqui na nossa casa de verdade. É isso, me segue lá no Instagram, Luana S. Mendes, Instagram do Carlão. Oficial _ Carlão Personal. TikTok também, que agora ele tá bravo no TikTok. Vai tá aqui a sua. Em breve estaremos aqui. Curte e comenta se vocês quiserem mais esse feat RJSP. Beijo, galera. Tamo junto.